Show galera, sem nada pra fazer na área. Quem é Adão Negro? Farei um resumo completo. Fica comigo até o final desse vídeo e bora lá. Adão é um homem bem alto. Nas histórias e quadrinhos ele possui 2,13 m e 125 kg. Tem olhos castanhos e cabelos negros. Sempre usa o seu uniforme, que é uma roupa preta com raio dourado. Há milhares de anos, durante a 19ª dinastia egípcia, um homem chamado Te-Eden foi escolhido pelo mago Shazam para ser o seu campeão. Isto é, um herói para ajudar pessoas a derrotar demônios. Durante alguns anos, Adam lutou como um herói por todo o antigo Egito, depois serviu o príncipe Khufu. Após o assassinato de Khufu, Adam passa a usar seus poderes para objetivos egoístas. A partir dessa época, ganhou um novo nome, Black Adam, ou Adão Negro. Nome este sussurrado com medo em todo o Egito. Sentindo-se culpado, Shazam impediu-o e aprisionou-o em outra dimensão. Na era moderna, Dr. Sylvana aprisionou com a ajuda de seus filhos, Beltia e Júnior, um raio do Capitão Marvel, e utilizou para libertar o Adão Negro de sua prisão extradimensional, em troca da localização da Pedra da Eternidade. Os dois foram até lá, mas o Capitão Marvel lutou ferozmente contra eles, com a ajuda de Batman. Dr. Sylvana disparou o raio aprisionador contra o Adão Negro, fazendo com que este voltasse à sua forma humana com milhares de anos e acabasse por morrer. Ressurreição. O professor Aristobulo Fontanelles, famoso cientista e inventor português, construiu uma máquina que permitiu-lhe se comunicar com Adão Negro, e os dois firmaram um acordo. Adão Negro seria ressuscitado e, em troca, mostraria a localização da Pedra da Eternidade. O professor pegou um jovem chamado Theodore Tell Adams para que a essência de Adão Negro habitasse nele. Tempos depois, o Adão Negro novamente enfrentou o Capitão Marvel e a família Marvel, sendo derrotado com a ajuda do Cavaleiro Negro. Mesmo depois de diversas derrotas, continuou com seu desejo de dominar o mundo. Depois de muito tempo, ele foi até a sua terra natal, Kadak, e matou o ditador local, tomando o poder para si, mas teve que enfrentar a Liga da Justiça e as Forças Armadas dos Estados Unidos, pois estes eram aliados do antigo governante. Entretanto, o Cavaleiro Negro, como Von Stendhal, propôs um acordo de cessar-fogo, pelo qual eles aceitariam a permanência de Adão Negro à frente do país, e em troca ele ficaria recluso a ele para o resto de sua vida, o que foi aceito por ambas as partes. Logo depois, ele conheceu uma das atendentes de Ra's al-Khafiq, Adriana Thomas. Ele acabou se apaixonando por ela e lhe deu o amuleto de Isis. Depois, os dois se casaram e formaram a família Marvel Negra, Perda dos Poderes. O cientista português Procópio desenvolveu uma máquina capaz de retirar os poderes do Adão Negro, mas após o uso da máquina, acaba por explodir devido ao grande poder, e os poderes acabaram indo para Mary Marvel, que acaba se tornando muito mais poderosa do que antes. É galera, esse foi um breve resumo de quem é Adão Negro. Se você curtiu esse vídeo, deixa aquele like para fortalecer esse conteúdo. Se inscreva no canal ativando o sino de notificações para receber um aviso sempre que eu fizer um vídeo novo. Trarei muitos vídeos novos sobre Adão Negro e muito mais. Comenta aqui embaixo qual o próximo vídeo você quer ver aqui no canal. Eu sou o narrador Maurício e te espero no próximo vídeo. Tchau, um abraço.